A audiência foi realizada na Câmara de Vereadores de Pato Branco com a presença dos legisladores da comunidade, engenheiros e arquitetos, secretários municipais e o prefeito de Pato Branco. Na audiência conduzida pelo presidente da Câmara, Joecir Bernardi, houve manifestações, opiniões favoráveis e contrárias à realização da obra, uma estrutura de 12 mil metros quadrados na região norte da cidade. O prefeito, Robson Cantu, disse que a construção do novo Paço Municipal não é prioridade para a administração. Hoje a prioridade é a saúde. É a saúde, a minha prioridade, nosso governo, tá? É construir creche, hospitais. Vocês vão ver o projeto que nós vamos apresentar. Muito bonito, muito lindo. Três unidades de saúde maravilhosas que nós vamos fazer. Não é hospital, mas é três unidades sensacional. Nós vamos fazer escola que não chove dentro. O vereador Rômulo Fagion manifestou preocupação quanto ao recurso destinado pelo governo do estado para a construção do novo Paço Municipal. 20 milhões de reais a fundo perdido por meio da Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Obras Públicas. É um valor que já está conquistado, que está nos cofres do governo, só esperando o início da obra para começar a ser feitos os pagamentos dessa obra. Então, sim, são valores distintos. São valores... verba para o aeroporto. Verba para o aeroporto é outra verba. O governador, coloquei o vídeo ali, o governador falou que vai auxiliar com 35 milhões. Mas não é porque vai devolver os 20 milhões. Eu acredito sim. Se ele devolver os 20 milhões, esqueça. A gente está passando por uma pandemia, né, uma crise econômica, onde o recurso que a gente tem que segurar e não fazer a devolução. Porque ele não pode mexer. Esse recurso ele não pode pegar aqui e colocar aqui. Ele não pode. É recurso, verbo, carimbado. Ele deve ser realizado somente para o Paço Municipal. Sobre o recurso destinado pelo governo do estado, o prefeito afirmou que o valor não será perdido e que em breve uma nova obra será anunciada. Pode ficar tranquilo. Os 20 milhões não está perdido, já está alocado numa obra sensacional. Eu preciso dar emprego, dignidade e fazer 600 casas, é isso que nós vamos fazer. E depois, com certeza, vamos fazer uma prefeitura, quando nós tivermos dinheiro, estar tranquilo, é isso que nós temos que fazer. A construção do novo Paço Municipal foi anunciada nesta cerimônia em novembro de 2019. A obra de 12 mil metros quadrados estava prevista para ser construída neste terreno de 15 mil metros quadrados na zona norte da cidade. O projeto arquitetônico foi elaborado e doado por um grupo de 6 engenheiros e arquitetos e a área doada pela família Bortotti.